Vambora. Nossa Senhora de Fátima, a imagem e atrás a igreja. Agora. Vamos ver se o amiguinho dele tá aí. Não tá. Que ele adora fazer xixi e cheirar tudo. Bora. Vamos ali no campinho que tá aqui, mostrar um pouquinho. Vamos continuar. A voltinha pelo bairro de Fátima. Bora. Tem época aqui que aqui fica bem florido. Hoje tá pouco. A gente foi ali, ó, no campo. Deu uma volta aqui por trás. Agora vamos subir aqui. Bora, neguinho. Gosta muito de andar. Casa linda essa aqui. A encruzilhada. E de onde a gente veio. Vamos até ali em cima. A rua sem saída. Aqui é só uma rotatória. Vamos voltar. Descansa aí, rapaz. Descansou, né? Olha mais na frente ali, perna de frente.
Vambora. Pra que essa pressa, cara? O bar do Schoid. A vila de casas. O antigo bar do Ivo. Isso aqui, isso aqui. Antigamente aqui dava pra ver essa vista todinha dali. As casas tomaram. Vamos lá pra cima. Chegando no condomínio. Parquinho. E a projeto de academia. Vamos aqui na escada. Isso aqui desce para quem vai sentido centro de Niterói, dá para ver até a torre do Niterói Shopping. Tem um elevador lá, dá na rua Marquês do Paraná. E aqui o imponente bloco 1, bloco 2, bloco 3, bloco 4. Vamos continuar a dar a volta. Para com isso! Já almoçou? Não. E aí, mãe? E aí, pai? Ana Luísa! Tchutchu! Tava dando banho nele.